Estamos prestes a entrar no concerto. Sou a Noa, estou o Zé Carlos, diretor musical. Este é o Rui, o baixista. Este é o baterista, o Filipe. Filipe, onde estás? Ainda estás-me a filmar. Estou muita merda para nós, muita vamos entrar agora. Nós. Grande público está lá fora. É loucura.